dicas para evitar os danos causados pelo secador. Meu nome é Priscila Kakizaki, eu sou médica dermatologista apaixonada pelo mundo dos cabelos e vou te dar então hoje essas 5 dicas preciosas. É claro que deixar os cabelos secarem naturalmente é muito melhor. Mas existem situações, como em dias muito frios, em que fica difícil sair com os cabelos molhados. E assim nós teremos o secador como nosso aliado. Mas ele pode ser um perigo para os nossos fios. Para que ele cause menos danos, eu vou dar para vocês 5 dicas valiosas. A primeira é: a temperatura ideal desse tipo de dispositivo deve ser menor do que 150 graus Celsius. A segunda dica é: use sempre a uma distância a mais do que 15 centímetros do seu couro cabeludo. Faça movimentos circulares e contínuos para evitar que a alta temperatura se concentre no mesmo ponto. A quarta dica é: use protetores térmicos antes da secagem. Esses protetores térmicos, eles são importantes porque eles vão distribuir de uma forma homogênea a temperatura. E a quinta dica é: nunca use o secador com o cabelo extremamente úmido, ou seja, seque ele com a toalha. Isso faz com que o cabelo aguente muito mais essas altas temperaturas. Se você gostou desse vídeo, curta, comenta e se inscreva no meu canal. Até a próxima!